Olha, você que tem do outro lado acompanhando o nosso programa da comunidade, eu não sei. Carlinho deve estar sabendo aqui. Depois tu me conta, Carlinhos, o que que era. É, eu quero perguntar de você que tem do outro lado. Vou perguntar aqui do Maurício. Você está com seu filho na escola estadual e eu te pergunto, ele teve aula hoje? Nós trouxemos a notícia na semana passada que, enfim, foi feita uma proposta, os professores aceitaram a proposta de 27% do reajuste salarial. Só que o combinado era que hoje todo mundo retomasse a aula. Não aconteceu assim. As escolas receberam, era hoje, as escolas deveriam receber os alunos e professores de volta, né? Que estavam aí há 16 dias paralisados. Os estudantes se preocupam com o calendário escolar, tem que se preocupar mesmo. E muitos deles não entraram na sala de aula ainda hoje, porque alguns professores parece que ainda não voltaram, não retornaram. Não sei como é que tá isso aí. O Bruno Fonseca vai trazer os detalhes pra gente. É stand-up do Bruno ou é VT? Que eu tava corrigindo o VT. Ele vai trazer pra gente agora as informações de como é que foi esse dia, esse primeiro dia depois da greve. Vamos acompanhar. Bruno Fonseca. Olá, Márcia, é isso mesmo. Depois de 15 dias de greve, os trabalhadores da educação retornaram às atividades nesta segunda-feira. Márcia, em algumas escolas aqui da capital, os alunos esperam o retorno pedagógico para que não fiquem aí prejudicados, né, nem atrasados no ano letivo. Nesse estabelecimento de ensino, Márcia, localizado na zona centro-sul da capital, logo no início da manhã nós conseguimos aí ver os alunos, né, aguardando o retorno pelos corredores. Já nesta outra escola na zona sul, os estudantes também esperam a normalidade. Nós conversamos, inclusive, com o diretor e ele garante que todos os dias de greve serão recuperados para que não prejudique o estudante. A questão pedagógica daqui para frente é traçar um plano para nós fazermos a reposição das aulas, dos dias que foram paralisados, e isso aí estaremos juntamente com a coordenação pedagógica, elaborando com os professores as datas específicas para que os alunos não sejam prejudicados e que essas aulas sejam repostas o mais rápido possível. Márcia, nessa outra escola, no centro aqui de Manaus, nós vimos alguns professores conversando em frente à instituição. Já nesta outra, também aqui no centro, não teve aula, os estudantes tiveram que voltar para casa. E eles temem a mudança do calendário escolar. Vai ser um calendário que a gente vai ter que estudar no sábado e vai ter que mudar nossos planos, porque tem muita gente que faz curso, tem gente que trabalha, então vai acabar prejudicando a gente. Eu tava na metade do caminho, aí os alunos vinham voltando. Aí começaram a dizer que não vai ter aula porque nenhum dos professores vieram hoje. Bruno Fonseca para o programa agora. E o Bruno fez em frente ao IEA, o Instituto da Educação do Amazonas, um dos tradicionalíssimos, uma das tradicionalíssimas escolas estaduais da nossa cidade, do nosso estado do Amazonas. Também esteve lá no estadual, no colégio estadual, que fica ali na 7 de setembro, não é isso? Na 7 de setembro. Colégio estadual também conhecidíssimo, de décadas. E a gente vê aí que, infelizmente, as aulas ainda não foram completamente restabelecidas. Esperamos que elas sejam restabelecidas o mais rápido possível, porque esses alunos aí, que são os alunos de nível médio, são alunos que fazem processo seletivo contínuo, que precisam estar o tempo todo preparados para os vestibulares, que hoje existem várias formas de se entrar na faculdade pública, né? A gente sabe disso, não é só mais um vestibular por ano, como acontecia na minha época, por exemplo. Tem vários vestibulares, tem processo seletivo contínuo, tem Enem, tem um monte de coisa para você poder ir fazendo pontuação e entrar na faculdade. E 16 dias de aula para quem está em primeiro, segundo e terceiro ano é um problema, essa ausência. Mas ele vai ser recuperado, vamos torcer para isso, tá? 11 horas e 54 minutos, tem uma ligação na linha. Nós temos uma ligação agora aqui no nosso programa da comunidade, é uma mãe que quer falar com a gente sobre a situação da educação. Nilza, lá do Nova Cidade, alô? Alô? Quem tá falando? Gisélia. Gibélia? Gisélia. Gisela. De onde eu tirei Gibélia, né, Gisela? Vou te falar, olha. Gisela tá conversando comigo lá do Nova Cidade, Gisela? Isso. Quantos filhos você tem na escola pública estadual? Eu tenho dois filhos. E aí, eles tiveram aula hoje? Normal, procedimento, tudo ok. Graças tá tendo a aula Deus. Normal. Graças a Deus, ainda bem. Eu tenho a impressão que eles estão fazendo essa transição de retorno, né, Gisela? Isso. E eles chegaram, eles estudam de manhã, daqui a pouquinho que eles estão chegando da escola? Isso, já chegaram já trouxeram a tarefa para casa, tá tudo ok. Dá-lhe tarefa para fazer nesse período, né? Vai ter muita tarefa mesmo. Eles já informaram se vão ter aulas no sábado, como é que vai ficar esse calendário deles? Não, esse procedimento não, ainda não fomos informados não. Mas ainda bem que já voltaram para aula. Eles ficaram 16 dias em casa, né, Gisela?
Isso. O que, que eles fizeram durante esse tempo aí? Nós ficamos em casa, né? Esperando, acompanhando, né? Que a gente assiste todos os dias o programa, né? Nós somos fã de vocês aí. Obrigada, Gisele. Mas graças a Deus voltou tudo normal. Olha, você continua fã e assistindo o programa e eles correm pra escola, tá bom? Com certeza. Muito obrigada, Gisele, por ter participado conosco do programa, viu? Tá, tá bom. Olha, obrigada. Você que está do outro lado acompanhando a gente, pode ligar, viu? 3307-3951 e 3307-3952, que a gente está aqui ligado contigo. Vamos para Parintins? Vamos para Parintins, porque a polícia prendeu um suspeito de matar um homem a terçadadas na zona rural de Parintins. E a gente traz os detalhes aí com o Tadeu de Souza, direto da delegacia. Tadeu! Alô, Marcelo, amigos do programa da comunidade. O final de semana foi marcado por uma morte na zona rural de Parintins. A vítima foi o jovem Fabrício Almeida Henrique, 24 anos. Segundo a polícia, o mesmo costumava ouvir som alto, perturbando os vizinhos. O senhor Antônio Reis teria ido à casa do mesmo pedir que ele diminuísse o volume do som e acabaram travando luta corporal. Durante a briga, Antônio desferiu uma terçadada no pescoço da vítima, que morreu no local. Antônio Reis foi preso e há poucos minutos chegou a Parintins. Ele conversou com a nossa reportagem. Eu fui agredido. O senhor foi agredido? Fui agredido, aí não tinha outra chance. Aí eu cortei. Há muitos dias eu tenho pedido para eles, todas as noites eles fazem a mesma bagunça. Quando foi essa noite eu fui pedir para eles. Aí eles me agrediram e eu cortei. Quem lhe agrediu? Foi esse Fabrício. Foi o Fabrício mesmo. Não tinha nada contra ele. Márcia, a polícia também registrou aqui em Parintins muitos acidentes de trânsito. Foram mais de 10 acidentes de trânsito. Um dos mais graves ocorreu na Avenida Nações Unidas, envolvendo duas motocicletas, dirigidas por Jorge Gomes, 22 anos, e Vitor Correia, 29 anos, que sofreu fratura na perna. Volto com você aí no estúdio, Márcia. Obrigada, Tadeu de Souza. Rapaz, o que aconteceu esse fim de semana, hein? Foi muito acidente lá em Parintins, foi muito acidente aqui na capital. Eu tava olhando as imagens ali, dei uma olhadinha no asfalto para ver se o asfalto lá de Parintins estava molhado, para ver se tinha chovido também em Parintins. Me pareceu seco aquele asfalto ali, mas muitos acidentes também registrados. Agora, o que é a falta de paciência na vida, né, gente? Olha só aqui, ó. Um senhor que a gente vê que não sei se ele tem algum antecedente criminal, mas no primeiro momento a gente olha aqui, é um senhor que não parece ser muito violento, não. Né, até pelo jeito de falar e tudo, e acabou matando uma outra pessoa por causa de um som alto. O que é uma coisa que aperreia o juiz da outra, né? E olha aqui o acidente, ó. Aí a gente vai voltar lá, né, Cris? Cris fica doidinho comigo aí, né, no suíte, né, Cris? Desculpa, Cris. A gente fica doidinho aí, que eu falo do assunto, depois eu mudo, depois eu falo de outro assunto. Mas a gente tá trazendo aí essas duas ocorrências lá de Parintins. Nesse caso aqui, o homem acabou morrendo e tá aqui o acidente. Eu tô olhando, ó, só tá... Não sei, só tá seco, não sei se foi, choveu pra lá também, mas acho que foi mesmo, foi imprudência no trânsito de Parintins, que acabou levando 10 para atendimento, 10 acidentes e 10 que foram pro hospital, pra unidade mista lá de Parintins. Vamos pra Itacoatiara? Dois homens foram presos depois de matarem uma mulher, dois irmãos, uma mulher no município de Itacoatiara. Minha gente, para o que você tá fazendo, presta atenção nessa notícia. Sabe por que mataram a mulher? Sabe por que mataram a mulher? Feitiço! Magia negra. A mulher estava grávida e ela acabou sendo assassinada por causa de uma macumba, né? Resumindo aqui, é uma macumba. O Bruno Fonseca traz detalhes pra gente na tela. Bruno? Olá, é isso mesmo. Os irmãos Rafael Freitas Batista e Jaqueline Batista foram presos neste sábado depois de matarem brutalmente a autônoma Andriele da Silva Nascimento, de 23 anos, com golpes de faca e estacadas. O caso aconteceu na zona rural do município de Itacoatiara. Segundo a polícia, a vítima estava desaparecida desde a manhã da última sexta-feira, após ter sido vista pela última vez por volta das 9 horas. Isso saindo de um sítio onde trabalhava na companhia de Rafael e Jaqueline. 24 horas depois do sumiço de Andriele, os familiares da vítima denunciaram o caso à polícia. A equipe então conduziu Rafael e Jaqueline, que estavam no sítio onde moravam, e os policiais também foram até a fazenda do companheiro e do sogro da vítima, local onde Andriele estava morando. Os quatro foram encaminhados à delegacia do município, isso para prestar esclarecimentos. Durante os primeiros depoimentos, todos negaram envolvimento com o desaparecimento de Andriele. Horas depois, durante as buscas, os familiares da autônoma encontraram o corpo dela em uma área de mata no quilômetro 210 da rodovia AM-010. Testemunhas informaram que Andriele teria sido vítima de Rafael e Jaqueline, sendo que os irmãos foram vistos por último com a vítima.
Isso no local onde o corpo foi encontrado, foi recolhida uma estaca com marcas de sangue. Eles confessaram a autoria do homicídio. O companheiro e o sogro da vítima foram liberados. Os irmãos contaram que o plano para matar Andriele foi premeditado por Jaqueline e executado pelos dois. O assassinato da autônoma foi motivado por uma suposta prática de magia negra que a vítima supostamente teria feito para prejudicar Jaqueline. A vítima estava nos primeiros meses de gestação. Ainda conforme a polícia, Jaqueline seria amante do companheiro da vítima. Rafael e Jaqueline foram presos em flagrante por homicídio qualificado. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno. Vê se eu entendi direito essa história aqui. Supostamente a mulher grávida teria feito uma macumba para Jaqueline, que estava namorando o namorado dela. E a Jaqueline descobriu e por causa disso matou a mulher. Rapaz, essa mulher não confia no taco dela não, meu. Vai confiar em Deus, que para Deus nada é impossível. Não tem macumba que vença o poder do bem, o poder do divino, o poder de Cristo, o poder de Deus. Tô falando sério, é isso mesmo. Se você está no bem, se você está nas boas ações, se você está com Deus no seu coração, não tem mal que te aflinja, não tem mal que te perturbe. Porque a macumba é muito psicológico, a magia negra, sei lá o quê, é muito psicológico. Se eu digo para alguém que tem a mente fraca, fiz uma macumba para ti, tu vai perder tudo. Tu vai ficar sem emprego, tu vai ficar sem nada, tu vai contrair dívida. O cara, não você não, minha gente. Pela, deixa eu apontar pra ali que não tem ninguém, porque o Rui já tá olhando pra minha cara assustado. Não vou nem apontar pro bolo pra não passar. Passa ali porque não tem ninguém ali, porque o Rui já tá... O Rui virou pra mim e falou, não, eu não, me tira dessa, não aponta a mão pra mim. A pessoa vai ficar com aquilo na cabeça, vai começar a produzir menos no trabalho, vai começar a fazer conta sem querer. Ele é que vai fazer. E quando ele vê, já está no fundo do poço. A culpa foi da macumba? Não! A culpa foi do psicológico da pessoa que fez com que ele afundasse nos próprios pensamentos, no temor do mal. E não tem mal, que onde tem bem, onde a vida da pessoa está preenchida pelo bem, não tem espaço para o mal entrar. 12 horas e 2 minutos, a gente vai para um rápido intervalo com a ronda policial. Daqui a pouquinho a gente vai trazer para você, pelo menos 5 homicídios foram registrados e a maioria com características de execução e acerto de contas. É já, depois do intervalo.